सर्वामायाविनाशनाय त्रैलोक्यनाथाय सर्वेश्वराय श्री महाविष्णवे नमः। Namastê. Muito bem. Sem vocês saberem, vocês estão começando o capítulo 3, de alguma forma, com esse mantra. Quando vocês tiverem sábado, às 5h30, 6 da manhã, vocês vão entender o tom da coisa. Mas o capítulo 3 é um lugar importante na nossa trajetória, porque ele traz muito a discussão para o que que eu faço com a minha mente, né? Do ponto de vista até aqui do capítulo 2, a gente lidou com alimentação e rotina. Mas se você tem raiva, ou se você tem tristeza, ou se você tem ansiedades e etc., essas coisas apareceram pontualmente no estudo das gunas, né? Ah, essa guna aqui tem mais a ver comigo, eu tenho esse comportamento aqui, parece que me descreve e tal, beleza. Mas a gente ainda não abordou o processo psicológico de uma forma frontal. E digo para vocês com muita satisfação que uma das coisas que me deixa muito feliz com a Ashwin é porque potencialmente o Ashwin é o único curso de Ayurveda, pelo menos no Brasil, te diria que potencialmente no mundo, que incorpora como elemento central do processo terapêutico a prática psicoterapêutica. No curso do Ruger, isso aparece como uma pós que ele dá na Índia, né? Um curso de complementação e tal, que é a base desse capítulo 3. Capítulo 3, ele nasce das 10 ou mais playlists de psicologia védica que tem no canal. E um pouquinho mais. Como a gente comentou com vocês antes do, né, do intervalo, uma coisa importante desse capítulo 3, que está já começando a virar após de psicologia, do Ayurveda, do yoga e etc., que vai em 2025, provavelmente ser uma pós também, é que o Bhagavad Gita, enquanto um elemento importante desse capítulo, está sendo colocado como algo bem feito fora do capítulo. Dado que a gente teve 3 anos aí de psicologia do Bhagavad Gita, no capítulo 3 ele ficava muito apertado, a gente via meio que correndo do capítulo 3 ao capítulo 18 de uma forma assim super 10x, não só 2x. Então, esse é um tema válido, pertinente, só que do ponto de vista mais pragmático, a gente precisa de mais tempo para falar de vocês coisas que ainda não entravam no capítulo 3 e agora vão entrar a partir dessa quinta turma. Uma das coisas que vai entrar é a discussão da ética barra condutas psicoterapêuticas, que é um treco chamado sadvrita, que faz parte do conceito de Dinacharya, mas é uma parte um pouco mais psicológica do conceito de Dinacharya. E a gente vai ter ali uma leitura introdutória disso que acontece no Charak, no Sushruta, nos Svagbhatas e etc. Então, essa é uma das coisas que está entrando nesse formato capítulo 3, Extended. Sabe, versão do diretor. outra coisa que está entrando no capítulo 3 agora é a discussão da psicologia social védica dentro do capítulo 3, que é de onde ela nasce, né? O estudo da personalidade, o tema da personalidade, é um tema que sempre foi do capítulo 3, mas a gente jogava ele para fora, que nem a gente jogava sabores para fora do Ashwini, e agora a gente está
reintegrando esses materiais de uma forma que vai ficar muito mais orgânica, muito mais dentro do contexto de onde elas nascem. E a outra coisa que vai aparecer nesse capítulo 3, que ainda faz parte do nosso mundo normal, é os sabores do Ayurveda B, que é a discussão de sattvaraja e tamas em relação às raças, e uma discussão que envolve a gente entender que, às vezes, a gente não precisa exatamente menos madura ou menos lavana ou etc. na nossa vida. A gente precisa arranjar uma versão mais sática dessas essências, desses coquetéis, digamos assim, de relação psicoativa. Ok? Até que nada muito demais. O que vai ser bastante pertinente nesse capítulo, que a gente vai trazer duas inovações mais radicais. A primeira é um estudo introdutório de diferentes religiões a partir dessa perspectiva. Então, a gente vai falar como lidar com esse conhecimento, se a pessoa é mais católica, se ela é mais islâmica, se ela é mais judaica, se ela é mais hindu, se ela é mais candomblé, se ela é mais espírita e tem algum outro, xamânica. A gente fez uma lista das religiosidades que a gente. Tudo bem que no candomblé está Umbanda também, num conglomerado. Coisas que fazem parte da nossa rotina e não necessariamente a pessoa é hindu ou qualquer coisa do gênero e ela está interessada ali em ter uma abordagem, ok? Então, essa visão comparada e a gente aprender um pouco sobre aquele lugar e saber como se comunicar com eles, às vezes é super pertinente, ok? Porque no contexto brasileiro, muitas vezes o contexto evangélico acaba sendo um contexto difícil da gente poder trazer essas abordagens sem que isso haja um estresse maior. Não estou dizendo que é só com o evangélico que isso acontece, não, mas é um lugar um pouco mais, assim, com aquilo um pouco mais propenso, ok? Tem muita gente que é evangélico e que a gente atende, que não tem nenhum tipo de questão em relação a esse tipo de abordagem, mas é só uma observação. Então, esse é um lugar que a gente vai ter de novo nesse capítulo 3 reformulado. E o outro lugar, que é uma coisa que eu acredito que já está na hora, que é trazer quadros psiquiátricos, quadros de doenças psicológicas para dentro do capítulo 3. Dado que a gente já rodou um capítulo 4, dado que a gente já está com contexto de residência, dado que algumas coisas estão acontecendo no nosso universo pedagógico, a gente, nesta edição, vai trazer esses nomes, digamos assim, desses quadros clínicos em sânscrito, mas a gente vai discutir temas que também que são muito pertinentes do nosso mundo contemporâneo, tipo suicídio, tipo TDAH, tipo. Tudo bem que depressão tem palavras em sânscrito para isso também, mas autismo. Autismo é uma palavra que não tem um nome em sânscrito muito evidente assim para você dizer isso é autismo. E hoje em dia, gente, com essa questão de espectros de autismo, se você for ver, outro dia eu estava vendo um vídeo de 50 sinais de autismo em adultos. Se você quiser, qualquer adulto pega algum deles. Eu não estou dizendo que assim, mas essa discussão do autismo em adultos é um lugar hoje em dia grande, ok? E existe até uma outra problematização que é quanto que a gente está adoecendo do ponto de vista patológico, pessoas que são só um pouco mais introspectivas. Mas isso já é uma outra discussão. É uma discussão para dentro do capítulo ali. Então, eu vou mostrar aqui para vocês um pouquinho dessa ementa. Ela ainda está sendo batida no liquidificador. E ali eu vou mostrar umas outras coisas também. Só um segundo. Tá. Peraí. Compartilhar a tela. Então, essa é uma ementa bastante próxima do que a gente vai ter, mas ainda com algumas considerações, talvez mude um pouquinho ali. Tá? Então, o primeiro bloco, a gente vai pegar
E vai fazer uma certa repaginada de Vata Pitta Kapha em relação a Sattvaraja e Tamas, que é um conceito da gente sair um pouco da discussão da guna A, da guna B, da guna C, da guna D, da guna E, F, G, do capítulo 2, e para um lugar de ver assim, o que que é um Vata em termos de Sattva, o que que é um Vata em termos de Rajas, o que que é um Vata em termos de capa, desculpa, de Tamas, e saber ter abordagens diante disso, ok? Por que que isso vem no início do capítulo? Porque isso abre um tom de onde a gente quer chegar. Com esse capítulo 3, em algum grau, a gente quer abrir um espaço de reflexão para vocês poderem depois pensar, né, quem já fez o capítulo 2, como que seria uma guna ruksha em termos de Sattvaraja e Tamas? Mas aí a gente já fez isso durante dois, três capítulos, três turmas, né? E a gente via que ficava muito a rebimboca da parafuseta. Então a gente deu um downsize nesse projeto e botou ele num lugar onde a gente cria o paradigma, abre a janela e quem quiser pula. No sentido de que dá para, a partir disso, desenvolver esta abordagem, ok? Mas ficava muito cansativo. Então, aqui nesse primeiro bloco, a gente vai discutir a pertinência do objeto. A gente vai discutir o que é psicologia védica, como que isso existe dentro do Ayurveda, qual é a justificação para a gente dizer que existe uma psicologia védica, o que é o Sattvavadhyaya do Ayurveda de fato, se a gente chacoalhar a árvore, ela fica de pé, etc. E aí a gente termina uma primeira rodada, e aqui vocês podem ver que toda semana a gente tem uma atividade semanal do mundo dos chakras, que é todo um outro tópico, eu chego a isso mais para frente. Aí a parte 2, ele vai ter um lugar de discutir o que seria, digamos, a psicologia do yoga. Botando de uma forma um pouco mais ampla, ainda tem a ver com o Sankhya também. Mas aqui a gente ainda não está dando muito nome aos bois. Na primeira parte, a gente apresenta o que seria um contorno demais de psicologia do Ayurveda. Na B, a gente apresenta mais um, na parte 2, um contorno da psicologia do yoga. E aí, depois disso, a gente começa a ter um instrumental para seguir adiante. Nessa parte 2, aqui a gente também apresenta alguns shlokas clássicos do Ayurveda, mostrando, pontuando o que que é essa assim, quase inexistente ideia de psicoterapia dentro do Ayurveda, ok? A gente aqui quer chegar a um lugar onde chega-se a seguinte conclusão. Sim, existe uma abertura para o tema da psicoterapia dentro do Ayurveda, mas ele é um tema mais perdido do que achado atualmente. Chegar a essa conclusão é diferente de fazer uma afirmação, certo? Então, depois de lá, 20, 15, 16 sessões, a gente vai chegar numa situação onde a gente fala assim: sim, existe um caminho interessante de desenvolvimento de uma psicologia, do Ayurveda, do Yoga, etc. Mas ela está longe, lamento, gente, está longe de estar evidente, resiliente, robusta. Quem quiser dizer isso, que, digamos, que prove. Mas a gente não vai entrar em nenhuma crise existencial de não ficar adorando a pílula. Ok? A gente vai ali e vai falar: tá faltando uma parte aqui. Ok? E aí, muito desse processo, a gente vai chegar no bloco 3. O bloco 3 é um lugar de olhar para a questão dos chakras e começar a ter uma ação, né? Essa parte daqui a gente já vai estar chegando ao que seria o miolo do curso, que é a discussão de o que é cada um dos chakras em relação a Sattvaraja e Tamas. Do ponto de vista pragmático, isso vai criar um espaço diagnóstico, um potencial lugar, espaço de terapêutico também. E aqui a gente apresenta o que seria a psicologia do Sankhya. A gente traz a versão do que é o Sankhya de uma forma sintética, mas vai lá. A gente também discute
um tema que não tem muito espaço em outros lugares, que seria o uso excessivo, insuficiente e errôneo das ações, dos sentidos e do tempo e tal. Com isso, a gente chega no final de 24 sessões e a gente já apresentou meio que três paradigmas. Um paradigma mais do Ayurveda, um paradigma mais do Yoga, um paradigma mais do Sankhya, mais da filosofia. Já discutiu um pouco de chakras e a gente entra num bloco de assentamento antes da gente ir para a filosofia ou para um respaldo filosófico. Essa parte 4, ela é uma parte operacional. Todos aqueles temas que eu falei para vocês que não entravam nesse capítulo, a gente botou eles meio que juntos. Então, o conceito de Sadvritta vai pegar 2 sessões, a psicologia social védica vai pegar meio que 3 sessões, Sabores do Ayurveda vai pegar mais ou menos umas 2 sessões e tal. E com isso a gente chega a um tempo aqui de discutir o que que é a nossa relação com cada um dos sentidos, como que a gente se aprisiona a cada um dos sentidos, que é uma parte importante desse curso também. A gente, né, como o capítulo 3 tem um lugar de autoconhecimento e cura pessoal, a gente vai ver que às vezes a gente tem muito problema por um uso errôneo de algum dos sentidos. Então, da mesma forma como no capítulo 2, a gente fica ali um tempo discutindo cada uma das gunas e tal, a gente leva essa mesma profundidade, esse mesmo esmero no capítulo 3, para a gente perceber processos psicológicos nossos. Ok? Na quinta parte, que é uma parte mais de descompressão, que a gente já está ali em quase novembro, dezembro, etc., a gente vai, por um lado, dar uma pincelada nessas bases filosóficas, que é bom vocês saberem dar nome aos bois, e a gente vai para o lugar onde a gente já arrumou todo o nosso instrumental terapêutico, e a gente vai para o lugar aplicado. Então, a gente vai aplicar diferentes conceitos e psicoterapias, etc., como lidar com cada uma dessas questões, ok? Isso não é um curso completo de psicologia. A gente não vai querer discutir elas assim por meses, mas vai ter assim considerações aonde tudo que a gente precisava de fundamentos para isso a gente já vai ter. Mostrar aqui para vocês um dos livros que a gente tem como base, que vocês vão conhecer ele como PIM, Psychopathology in Indian Medicine. Alguns Ashwinis já traduziram um pouco deles. E como esse é um texto que, assim, é um pouco difícil comprar ele em inglês já, a gente não obriga que todo mundo leia ele de uma forma, maior. Mas aqui eu vou fazer uma pequena, demonstração do que é esse livro e por que que a gente faz isso um pouco diferente. Ele começa, como quase todos, falando sobre os diferentes fundamentos filosóficos. O problema é que a gente não vive nessa cultura e muitas vezes apresentar isso no ar faz com que as pessoas boiem em geral. Então, esse capítulo 1 a gente vai botar como um anexo. Ok? Tipo de formação cultural ayurvédica. Ok? Depois ele coloca sobre o estudo da natureza da mente e se a mente está no corpo, o que que é o corpo. O que que é o coração, o que que é o cérebro, qual é a fundamentação de chamar o Hridaya assim, qual é o papel do cérebro dentro dessa questão toda, que é essa parte daqui, e aí a gente chega no que é o nosso ponto central da nossa abordagem, que é o desenvolvimento da personalidade e o aspecto da delinear um processo de personalidade a favor da saúde da pessoa, ok? Aí, depois disso, ele vai para a noção das doenças e cada uma das doenças, se elas são doenças mais do início na mente, início no corpo, se fica só na mente, se vai para o corpo, se fica só no corpo, se vai para a mente, e etc.
Esse texto ele não trata, não fala assim de uma forma tão maior dos procedimentos de Panchakarma para tratamento de processos psicoterapêuticos, o que também é um outro espaço. Mas aqui, o que eu quero ressaltar é: o nosso objetivo com o capítulo 3 é que vocês tenham a capacidade, por um lado, de ter uma visão sobre os chakras de uma forma mais organizada, e isso ser um elemento psicoterapêutico. E, por outro lado, haver um espaço para a gente criar essa perspectiva de criar, de delinear uma guna psicológica da pessoa. E dentro dessa guna, ou desse traço de personalidade, que é como a gente vai falar em ocidentalês, saber que este traço de personalidade tem uma modulação em sattva, rajas e tamas. Essa é a grande contribuição metodológica do capítulo 3, porque isso cria uma diferença muito grande a noção do Yukti-Vyapashtra Yati-Kitsa, ou seja, do Ayurveda médio, que é fazer uma anteposição de gunas. Certo? A gente viu aqui no capítulo 2 que o Samanya, Vishesha, Siddhanta nos diz como lidar com perturbações de Vata, Pitta e Kapha no corpo. Ok? Mas não existe um Siddhanta nítido de como se empreender o Sattva Vajraya. E essa é a nossa grande discussão no capítulo 3. E a nossa resposta para isso vai ser: nós vamos propor que, em termos de saúde mental, o que a gente precisa é conseguir entender o traço de personalidade fundamental e ajudar ele a subir a famosa escadinha do capítulo 3. Tamas, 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 raja, raja, tamas, raja, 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 sato, sato, raja, sato, sato. Ou seja, a gente não tem um problema que a nossa personalidade tenha aquele traço. E sim, que a nossa personalidade dentro daquele traço está numa modulação doentia. Ok? E, por outro lado, ver o nosso processo de chakras. E dentro desses processos de chakras, começar uma busca de sustentar os chakras meio que de baixo para cima. Que a maior parte das vezes as pessoas querem cuidar dos chakras, do tipo assim, ah, este chakra teu está disfuncional. E nem sempre isso é tão viável. Às vezes dá certo, às vezes não. Ok? Então, ter essa caminhada que a gente faz várias vezes no capítulo 3, de ir do Muladhara para cima, ir do Muladhara para cima, ir do Muladhara para cima, vai criando essa perspectiva de que existe uma árvore de chakras, que existe uma sustentação muitas vezes progressiva, e que não dá para você só tratar um galho da árvore sem cuidar, digamos assim, de outros fundamentos. Ok? Então, essa é uma explanação inicial do capítulo 3. Alguém com alguma dúvida, pergunta, questão? Vou deixar essa parte aqui mais no stop.